Estados e municípios já podem aderir ao Sistema Nacional de Promoção da Igualdade Racial, que vai ajudar na regulamentação do Estatuto da Igualdade Racial. E sobre este assunto, a gente conversa agora ao vivo com o repórter João Pedro Neto. Boa noite, João Pedro. Boa noite, Aldilei. Boa noite a todos. O Sinapir é uma ferramenta para articular e implementar políticas públicas de promoção da igualdade racial e enfrentamento ao racismo. Quem está aqui com a gente para falar sobre esse assunto é Marcos William, da Secretaria de Políticas de Promoção da Igualdade Racial, a Sepir. Boa noite, assessor. Bom, como que vai funcionar esse sistema e por que que é um instrumento importante para regulamentar o Estatuto da Igualdade Racial? Boa noite. Boa noite. O Sinapir, ele é a principal regulamentação do Estatuto da Igualdade Racial. E ele tem como foco fundamental você institucionalizar a política de igualdade racial em âmbito local, em estados e municípios. Como é que ele vai funcionar? Ele vai funcionar exatamente a partir da adesão dos entes federados. Isso no caso de estados e municípios, e também tem a participação da sociedade civil, que se dá operando a gestão democrática do sistema a partir da participação em conselhos e conferências. Oi, quem que pode fazer essa adesão e como proceder, né? Então, a adesão ela é direcionada para os entes federados, estados e municípios. O que que é necessário? Há pré-requisitos fundamentais para participação no Sinapir. Dois são esses pré-requisitos. O primeiro é exatamente a existência de um órgão de promoção da igualdade racial em âmbito local. E o segundo, a existência de um conselho de promoção da igualdade racial. Com essas ferramentas, nós avançamos na institucionalização dessa política e, portanto, fazemos um trabalho conjunto com estados e municípios. E a CEPI está estimulando a adesão de estados e municípios e de que forma, né? Sim, esse sistema ele cria também o que nós chamamos de inovação, digamos assim, para a política de promoção da igualdade racial, que é definir modalidades de gestão para essa política. Então, qual é o principal incentivo? No momento que o estado ou município adere ao Sinapir, ele será classificado em uma forma de gestão dessa política, a depender da capacidade de execução do órgão de promoção local, e poderá participar de chamamentos públicos que serão realizados pela CEPIR com pontuações adicionais nesses chamamentos. Obrigado, assessor, pelas informações. E para saber outros detalhes sobre como fazer a adesão ao Sinapir, é só acessar o site da CEPIR na internet. Aldilei.